Tamo de volta com o Band Cidade, né? Tava conversando com a turma aqui. Tem momentos na vida da gente que é fase, né? Você vai dar um chute aqui. O gol é o telão, né? E aí você vai dar um chute aqui. Você tá aqui, ó. O telão é aqui. Você consegue jogar a bola lá, ó. Na vida da gente é assim. Tem momento que a fase, ó. Você faz aqui pra dar certinho e dá errado. Mas é normal, faz parte da nossa vida, né? Tem momentos altos e baixos e assim vai. Por exemplo, o que a gente vai falar agora. Tem time que às vezes ganha tudo, tem time que sempre fica no cheirinho, como é o caso agora. É hora do cheirinho, ele tá todo animado pra fazer esporte hoje. Roda a vinheta que o Caio Tobias tá chegando. Tá sentindo? Tá bom? Cadê o nosso homenageado de hoje? Nosso time homenageado? Hã? Muda aqui, isso, põe no Peñarol. Dá o play no tempo, por favor. Tá? O tempo tá. Foi só um minuto já, viu? Não, hoje não tem tempo. Tem tempo. Hoje tá liberado o esporte, pode ir até às 4 da tarde. A Kátia Fonseca e o Joel da Atena até esperam um bocadinho. Beijo pra todos os uruguaios. Ó, oh, gosto muito, gosto muito. Nós temos reportagem sobre o jogo, né? Temos reportagem sobre o jogo, coloca aí, porque hoje tem até reportagem sobre o jogo. Coloca aí, presta muita atenção, porque todos os detalhes desse Peñarol e Flamengo. Na tela. Não tem. Não tem. O Pato? O que é que eu quero que esse Pato? Metade das oportunidades que criou hoje vai fazer gol lá. Me cobra depois. Não teve gol! Não teve gol, sabe por quê? Esse time é mal treinado! Esse time é uma bagunça! Eu cheguei aqui 3 horas da madrugada, isso não pode acontecer! Deixaram o mal sentar e as crianças ficaram! Que show da Xuxa é esse? Que show da Xuxa é? Incompetente! Um time de milhões! Mas sabe qual é o problema, Tite? Você não ama o Flamengo como a gente! Você não ama esse time como a gente ama! Esse é o problema! Esse é o problema! Que show da Xuxa é esse? Que show da Xuxa é? O Tite é uma vergonha! Você falou que o Flamengo ia fazer um gol no Uruguai, que não tinha saído o gol. O Flamengo não chuta no gol! O Flamengo não chuta no gol, não chegou nenhuma bola no Gabigol. Que show da Xuxa é esse? Que show da Xuxa é? 18 milhões de euros pra contratar o Alcaraz? E sabe o que você fez, Tite? Não usa os jogadores do Flamengo. Não... Que show da Xuxa é esse? Que show da Xuxa é? É um recado. Se esse cara continuar, vai ser eliminado também na Copa do Brasil e não vai ganhar é nada. É uma vergonha. Vai terminar o jogo. Fluminense. Vai acabar. Acabou. Acabou. Calma. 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 Dá essa felicidadezinha pra eles aí. Pitoco. Calma. Calma, Pitoco. Calma. Acabou não. Pode deixar o vídeo. Por que pararam? Hã? A sua sorte é que o trovão tá do seu lado. A sorte sua é que o trovão tá do seu lado. Porque o show da Xuxa não tinha parado, não. Tinha a parte mais interessante do vídeo. Eu quero saber por onde vocês arrumaram esse vídeo? Como é que vocês colocaram? Como é que vocês combinaram isso? Eu tô aqui o tempo inteiro pra fechar esse jornal. Pois é, eu combinei com ele ainda. Eu vou pegar ele, vou dar um P nele. Ele deve ter te mostrado o vídeo e você cortou o final. Ele não mostrou, não. Eu não sabia, não. A parte do vídeo mais interessante era o final. Ele cortou, ué. Eu não sabia desse vídeo. Vou até parar aqui, ó. Eu não sabia. Oh. Inclusive, quer pegar os 6-2, viu? Você também, viu, Trovão? Você também. Isso é coisa sua, coisa do DJ, coisa aí, do Rômulo. A parte final que era mais interessante isso. Aqui. Olha Mas lá. Depois eu vou pôr nas redes sociais aí. Tchau, né? Eliminado, né? Eliminado com razão. E o torcedor rubro-negro, né, que aparece no vídeo que você mandou aí na questão... Da gracinha, da zoação, que faz parte, o que o torcedor falou é muito verdade, né? O time do Tite não chuta a gol, né? Foi um 0-0 ontem. Pode deixar o TP, pode voltar ele, por favor, pode deixar ele, tá? O time do Tite não chuta a gol. Ontem, no primeiro tempo, uma bola passou na frente do Gonzalo Plata, ele dentro da pequena área, ele não finaliza.
No segundo tempo, Gerson de frente pro gol na entrada da área, em vez de chutar, prefere dar toquezinho de calcanhar. E aí vai nessas bolas desse jeito, né? E aí a gente não entende o porquê de não finalizar. E aí quando o Flamengo precisa criar oportunidades, precisa furar o bloqueio uruguaio, o Tite tem duas alterações para fazer. Ele tira o Fabrício Bruno e põe o Davi Luiz, enquanto o Alcaraz, que é a contratação mais cara da história do Flamengo, um meio ofensivo, fica no banco de reserva. Será que ele queria que o Davi Luiz fosse o craque do jogo? Aí muita gente fala assim, pode colocar o Davi Luiz na questão de colocar a bola na área, né? Para aquele bumba meu boi, cruzamento, balão dentro da área, que foi o que aconteceu no primeiro jogo, que o Tite não criou nada, né? Foi um jogo pífio e só balão. Mas precisa de alguém para criar a jogada. Para cruzar essa bola, né? Precisa de alguém para cruzar a bola. Esse alguém seria o Alcaraz. O Arrascaeta fez dois jogos muito abaixo do que rende. O De La Cruz fez dois jogos muito abaixo do que rende. E ele põe o Fabrício Bruno. Então, assim, a eliminação veio com méritos do Peñarol, que veio aqui no Brasil, soube fazer o jogo. Lá no Uruguai, soube se defender, porque o Peñarol, em momento algum, no jogo de ontem, jogou, né? Só se defendeu. Foi pelo resultado. Estava com um resultado embaixo do braço e faz parte, está na semifinal, é isso que importa. E agora a eliminação toda na conta do Tite, né? Muita gente, o Gabigol entrou no início do segundo tempo, não pegou na bola. É óbvio, não teve criação, como é que o atacante vai pegar a bola? Aí você quer que o atacante venha lá na zona, na linha de defesa, dribla todo mundo e faz o gol? Gente, o Gabigol não é um Romário, o Gabigol não é um Neymar da vida, o Gabigol não é um Ronaldo Fenômeno que fazia isso. O Gabigol precisa dar a bola no pé lá dentro da área pra finalizar e ainda assim erra muito gol, né? Então, assim, precisa de criação. Mas fica aí por toda a conta do Tite, o Flamengo é eliminado, toda a zoeira. E se o Tite não conseguiu dar alegria aos brasileiros na Copa do Mundo, ele conseguiu dar alegria agora pros brasileiros. Porque o que eu recebi de mensagem ontem? Gente, eu nunca amei tanto o Tite. Aliás, hashtag volta pra seleção, Tite. Meu Deus do céu. E agora a semifinal é Botafogo e Peñarol. Eu vou torcer pro Atlético Mineiro, né? Pra poder eliminar o River Plate pra final e ser campeão. Mas ao que tudo indica, pelo que o futebol brasileiro tá apresentando, que é muito pouco, o futebol brasileiro tá num nível muito baixo e a prova isso é a seleção, acho que pode dar uma final aí entre uruguaios e argentinos, Peñarol e River. E é uma situação que não acontece. E os dois decidem em casa nas semifinais, né? A última vez que nós não tivemos brasileiro em uma final de Libertadores foi justamente River Plate e Boca Juniors, que a final foi decidida lá em Madrid, no Santiago Bernabéu. Desde então, né, 2019 pra cá, sempre tivemos 2017, né? Isso foi em 2016. É. Não, 2018 que foi. Porque aí foi 2017 foi o Grêmio, 2018 River e Boca e 2019 já foi o Flamengo. Então, desde depois então... Depois aí Flamengo, Palmeiras, Atlético Mineiro dominando. Exatamente. Ali. E Fluminense. Né? E Fluminense que foi campeão. Inclusive agora. É a última oportunidade de um time sul-americano garantir vaga no Mundial de Clubes do ano que vem. Exatamente. Né? Um dos quatro aí que levar, ou na verdade o Peñarol acho que já está garantido. Acho que desses aí acho que o Peñarol está garantido. O restante tem que buscar aí essa vaga para o Mundial de Clubes. O Atlético Mineiro e Botafogo principalmente, né? Já temos lá Flamengo, Fluminense e Palmeiras. São esses três brasileiros. Esses três. E podemos ter... São Paulo não vai de novo. Aí podemos ter Botafogo ou Atlético Mineiro. Ou seja, podemos ter três times cariocas e apenas um paulista. Ou podemos ter dois cariocas, um paulista e um mineiro. Mostra o que tem sido o futebol brasileiro ultimamente, né? É o eixo Rio-São Paulo dominando e muito Flamengo e Palmeiras dominando o futebol brasileiro. Né? Você tem aí o Corinthians numa Sul-Americana, mas o Corinthians vem oscilando bastante. O Santos está na Série B, já não dá nem para comentar. O São Paulo oscilando bastante também, ano passado conquistou a Copa do Brasil. Entretanto, esse ano já não tem mais chance de título alguma. A não ser o brasileiro, caso aconteça alguma tragédia aí com o Botafogo, o São Paulo ainda pode brigar pelo Brasileirão. E o futebol mineiro voltando a ser forte, né? Na semifinal da Sul-Americana com o Cruzeiro e na semifinal da Libertadores com o Atlético Mineiro. Exatamente. Fico feliz de ver o Cruzeiro voltando dessa forma, também, né? Depois de tudo que passou, voltando a disputar uma semifinal continental. E é sobre isso que nós vamos falar agora. Pode vir comigo no TP, por favor, porque ontem tivemos também Sul-Americana. O Atlético Paranaense foi até a Argentina, tomou uma sacolada do Racing. Foi 4-1, hein? Que sacolada do Racing. Que botecada. 4-1 e o Cruzeiro empatou em casa com o Libertad 1-1, estreia de Fernando Diniz. Quase que ele deixa escapar a vantagem. Garantiu aí a vaga para a semifinal. E as semifinais agora está entre Cruzeiro e Lanús. Racing e Corinthians. Racing e Corinthians, né?
todos os brasileiros, tanto na Libertadores quanto na Copa do Brasil, na Copa Sul-Americana, decidindo fora de casa, né? Então, a decisão é na Argentina pro Cruzeiro e na Argentina pro Corinthians também. Exatamente. E pra gente falar rapidinho, Romulo, essa semana temos Brasileirão Série A com jogos interessantes. É. Jogos aí que pode mudar aí um pouco a tabela. Inclusive ter novo líder. Pode ter novo líder. Ó, amanhã, Palmeiras e Atlético Mineiro. Jogo interessante porque o Atlético Mineiro vem de um jogo difícil da Libertadores na classificação. Tem a semifinal da Copa do Brasil. Deve de reserva. Deve poupar, vai enfrentar o Palmeiras lá em São Paulo. Teremos também Botafogo e Grêmio, sacolada que o Grêmio vai levar, não dá nem pra comentar. Botafogo não deve poupar, até porque não tá na Copa do Brasil. Né? E aí vai tentar manter a liderança aí, então deve enfiar uma sacolada no Grêmio. É a tendência. Esse é meu palpite. Não é clubismo, viu? Não é pra pegar um pé do trovão, é porque eu acho que nem vai ter uma sacolada. São Paulo e Corinthians, esse jogo em Mané Garrincha. São Paulo e Corinthians, jogo difícil pro Corinthians, brigando na parte de baixo da tabela. Esse jogo aqui, pra mim, pode definir um rebaixado, viu? Atlético, Goianiense e Fluminense. Se o Dragão vencer, o Fluminense cai, é a minha opinião. Então vai ter dois definidos. Ah, Atlético já caiu, já. É ter três, né? E já tem Cuiabá e Atlético, pra mim, ninguém salva. Já foram, pra mim esses dois também já foram. Aí vai ter definição do Fluminense, perder pro Atlético, Goianiense, aí com certeza vai estar entre os quatro ali também. E aí, às 8 horas da noite, fechando o jogo lá no domingo, Flamengo e Atlético Paranaense fechando então essa rodada do Campeonato Brasileiro. Brasileirão também pegando fogo aí, podendo oscilar muito a questão da tabela. Eu conversando com meu amigo Adson Batista, presidente do Atlético, semana passada, ele falou assim, ah não, meu amigo, esse time é sem sangue demais. Mano, que vem nós não vamos sofrer desse tanto, não. Pra que voltar essa imagem aqui, gente? Pra quê? Cadê aquela musiquinha? Gostei dela? Não. Do Penharol? Pera aí, antes de colocar a musiquinha, vamos falar do Rio Verde, né? A gente encerra com o Penharol. Ah, tá. Então tá. Vamos falar do Rio Verde. Esse final de semana tem quartas de final do Campeonato Goiano da terceira divisão. Sport Clube Rio Verde e Uruaçu se enfrentam no domingo às 15h30 aqui no estádio Mozar Veloso do Carmo. Os ingressos a partir de R$20 lá no Velozão. Vai estar vendendo aí na bilheteria do estádio no dia do jogo. Você aí de casa que gosta do Esporte Clube Rio Verde, gosta do esporte local, vamos lá, dá essa força pro Verdão, que vai ter estreia de técnico novo. Ito Roque chega para substituir Fabrício Carvalho, que foi desligado no início desta semana, após ele perder pro Tupi no último jogo da fase de grupos. Deve ter sido alguma coisa nos bastidores. Deve ter acontecido alguma coisa nos bastidores, né? O time bem treinado, né? Um bom trabalho do Fabrício Carvalho. Eu posso falar porque acompanho muito de perto o Esporte Clube Rio Verde. Treinos intensos, o grupo gostava muito do Fabrício Carvalho, gosta muito, né? Não deixa de gostar. Entretanto, deve ter sido alguma coisa aí dos bastidores. E aí, o ciclo do treinador foi encerrado. E agora chega Ito Roque, vamos desejar muita sorte para ele. E você aí de casa, vamos lá no Velozão prestigiar o Verdão, que possa fazer um bom jogo. Precisa do resultado para na semana que vem confirmar a vaga para a semifinal lá em Uruaçu. Jogo difícil, mas que vale a pena a torcida lá no Velozão. É, jogaço, hein, jogaço. Boa sorte pro Rio Verde, tem que fazer resultado nesse primeiro jogo. Prova disso, aqui ó, na tela. Se não faz resultado no primeiro jogo, o que acontece? Agora nós vamos ao intervalo, tá? O Banco de Cidade segue. Peñarol, Peñarol, Peñarol. Tu nombre brisa igual que el...